Uma semana depois de ter reduzido a lixo o rating de Portugal, a agência de notação Moody's fez o mesmo à Irlanda. A segunda agência de notação financeira, Dublin, pode vir a necessitar de um novo resgate. A Comissão Europeia já fez saber que discorda com a decisão da Moody's, uma vez que a Irlanda respeita os objetivos estabelecidos no quadro do plano de ajuda da União Europeia e do FMI. Não se espera muito da Cimeira dos Ministros das Finanças da União Europeia, porque é necessário um abanão, uma solução com grandes medidas. Não estamos à espera que isso aconteça na Cimeira, nesta altura. A Itália, terceira economia da Europa, é outro dos países que teme o contágio da crise da dívida que agita os mercados. Terça-feira, Silvio Berlusconi tentou acalmar os receios. Num comunicado, assegurava que o governo está estável e sólido e que trabalha com o objetivo de atingir o equilíbrio orçamental em 2014, graças ao plano de rigor adotado pelo Executivo a 30 de junho. Em França, o Parlamento aprovou um projeto de lei constitucional que prevê o equilíbrio das finanças públicas, adotando o mesmo texto aprovado pelo Senado na segunda-feira.